Musiquinha? Uma musiquinha? Musicoterapia. Gente do céu. Pegar o caderno aqui, cadê? Eu não acerto aqui o botão aqui. Jazz e café, jazz e você. Olha o meu café. Ah, o meu café. Ai, eu não posso colocar aqui na cama não que cai. E a minha garrafa d'água tá ali no chão, tá ali. Jazz e você, café e você. Piano. Nossa, tem um amigo que ele tem 2 pianos. Ai, que lindo, que lindo. Que pena que eu já nem me lembro mais como toca. Eu ainda tava no Dó Ré Mi. É que minha mãe colocou eu pra estudar piano e órgão. Ai, meu Deus. De dia a gente só briga, de noite a gente se ama, de noite não tá nem se amando. Vou procurar alguém aí. BR, 101. Ai, gente, tem homem que faz ciúmes pra mulher, meu Deus do céu, viu? Isso é coisa de criança, gente. Eu fico bem cansada com isso. Bem cansada com esses joguinhos. Uai, sou joguinhos. Motive sua vida pessoal. Motivação, motivos para você praticar ações na sua vida. A sua vida pessoal, sua vida íntima, sua vida particular, sua vida privada, a sua vida. Então vá cuidar da sua vida, vá viver a sua vida. Motive-se. Motivação, motivos para você praticar ações na sua vida. O motivo de eu pentear o meu cabelo todos os dias. Por quê? Pra quê? Né? Todos os dias você penteia o seu cabelo. Né? Por que eu estou fazendo a ação de pentear o meu cabelo? Vou pegar o pente e vou pentear o meu cabelo. Por que eu faço essa ação? Uma ação de pentear o cabelo. Por quê? Pra quê? Então, ah, meu Deus do céu. Fala, eu não tô motivado hoje. Ai, gente, para de analfabetismo. Você sabe o que é motivação? É um motivo pra você fazer alguma coisa. Então, por que você penteia o cabelo todo dia? A ação de você pentear o cabelo. Por quê? O motivo de você fazer isso. O porquê. O pra quê. E é isso daí. Mais um vídeo ao vivo, mais uma live. Live é isso, vídeo ao vivo. Canal no YouTube. Motive sua vida pessoal. Inscreva-se no meu canal, ative o sino de notificações. IGTV, Instagram TV. Motive sua vida pessoal. TikTok, TikTorica. TikTok, motive sua vida pessoal. Página no Facebook, motive sua vida pessoal. Instagram, Insta, motive sua vida pessoal. Vem me curtir, vem me seguir, inscreva-se no meu canal, ative o sininho de notificações. Leia o que eu escrevo, leia. E assista aos meus vídeos com papel e caneta na mão. E anota o que eu falo. Tá bom? Aumente ao máximo todos os volumes que você tem aí. Aprende a mexer aqui. E é isso daí, tá bom? Assista ao mesmo vídeo 10 vezes, até você aprender, até você entender e compreender perfeitamente, tá bom? Então é isso daí. Um filme, quando é bom, você assiste 10 vezes. Então, um livro, quando é bom, você lê 10 vezes. Então, é assim, bem, até você aprender, tem que aprender. Se você quer consertar seu casamento em 3 minutos, miojo? Não dá. Então é assim, conciliação, mediação, arbitragem, assessoria, consultoria, mentoria. Então é isso daí. Dicas, conselhos, opiniões, sugestões, orientações, tudo isso e muito mais pra você. Personalité, sou eu aqui, sou terapeuta, sou conselheira amorosa, sou mentora, então vamos lá. Salvando o seu casamento, mais sexo no seu casamento. Eu só quero bater papo com o homem casado com filho. Então, namore com a mãe dos seus filhos toda semana. 2, 3 vezes por semana, toda semana. É possível? É bem difícil, sabe? Mas, entendeu? Se fosse fácil, todo mundo faria. O sucesso exige mais.
Então quer dizer, o tanque de tubarões lá, o Shark Tank. Então você vê, o cara chegou onde ele chegou, hoje ele é um Shark. Por quê? Porque ele fez o difícil. Se ele tivesse feito o fácil, ele não tinha virado um Shark. Ai, Apolinário. E a Cris? Então, Polishop, Shiba. Então, e por aí vai. Semi-exato. Acho que é assim que fala o nome dele. Então, a pessoa só chegou onde chegou. Por quê? Porque o sucesso exige mais. Porque se fosse fácil, todo mundo faria. Então, é difícil. E aí eles pegaram, eu vou fazer o difícil, porque ninguém tá fazendo, eu vou fazer. Eles fizeram e hoje são sharks. São os tubarões. Então, são os grandes players do mercado, você aprende muito com eles. Assiste o Shark. Então, assiste, procura no YouTube, se vira aí. Você vai aprender muito com eles. Mas o que tem a ver o cara, um empresário que dá emprego, salva pessoas? Porque assim, ninguém quer trabalhar por conta própria, ser autônomo. Montar um negócio, trabalhar pra mim. Pode ser em casa, no seu notebook, sentado na sua cama. Ninguém quer. O negócio é arrumar um emprego, sabe? E aí você arruma um emprego e fica todo dia falando mal do patrão. Meu patrão não presta, não presta. Meu bem, trabalha pra você. Pronto, porque o cliente, o freguês, não tem culpa. Aí o patrão descontou 3, 4 dias do meu salário. O cliente, o freguês, não tem culpa. Sei de nada. O que eu posso fazer é me ajoelhar e orar. Clamar a Deus misericórdia. Orar por você, pedir para Deus te abençoar. Não posso me intrometer nessas coisas. Vou chegar lá pro seu patrão e vou falar, por que descontou da pessoa ali? Sabe, acho que tem que ver se tem essa liberdade para falar essas coisas, né? Às vezes não tem ainda essa liberdade para falar, sabe? Então, às vezes tem liberdade, mas é bom não conversar sobre esse assunto, né? Então, é bom não se intrometer nesse assunto. Então, o que a gente pode fazer é orar, entendeu? Então, às vezes é bom não se intrometer, né? Então, o que a gente pode fazer é orar. Orar e falar, Deus... E Deus resolve tudo. Deus vai acalmar a cabeça e o coração do seu chefe. E Deus também tem que acalmar a cabeça e o coração do funcionário. Sabe? Eu vou te falar. Você tem a sua esposa. Você tem a sua esposa e aí você tá magoado com a sua esposa. O funcionário magoado com o patrão magoado com o funcionário. E fica com aquela mágoa pra sempre, pra sempre. Você tá magoado com a sua esposa. E aí você fica aí na cama com essa mulher e você não faz amor com ela. Eu vou te falar, eu já tinha me divorciado de você, porque eu não vou ficar na cama, dividindo a cama. Tá eu e meu marido dividindo a cama. O homem ali na cama comigo. E vai ficar quantos meses sem transar? Você olha, vamos se divorciar. Que tá ali na cama comigo, ali, o corpo dele ali, eu tocando, mozinho. Sabe? E não vai namorar comigo? Então eu quero divórcio. Entendeu? Ou você namora comigo, por que não tá namorando comigo? Sabe? É papo reto. Entendeu? Fala aí o que quer falar, desembucha logo, vomita logo, fala logo. Entendeu? A terapia da fala. Falar faz parte do processo de cura. É libertador, liberta. Conhecereis a verdade vos libertará. Glória a Deus. Sabe? Eu vou ficar guardando essas coisas, dedinho, eu tô magoada. Eu falo logo, mulher, bem, eu não gostei, porque aquele dia você falou isso. Quando a gente, assim, ariano é assim, pavio curto. Então, ariano é assim. Dá uns 5 minutos, assim, o vulcão, tá indo pisando do vulcão, o vulcão blá, explodiu. Aí daqui a pouco a gente acalma, daqui a pouco pronto, voltou ao normal, é o Hulk, o incrível Hulk. Aí, né, a minha mãe também, o meu filho também já falou isso pra mim, falou assim, porque você falou isso, aí eu nem escutei, eu falei, falou isso. Aí vai, deixa quieto. Entendeu? Aí eu pegava meu filho, aí meu filho tava lá chorando, né? Aí eu falei, porque você falou que não sei o que, Eu falei, agora vamos tomar banho, pronto. Aí eu vou fazer as pazes, vou tomar banho.
Aí ele falou assim, daí você vai tomar banho? Eu falei, vamos, ué. Mas a gente não brigou, e daí que brigou? Vamos tomar banho. Aí pegava ele e lavava as costas dele, passava, fazia esfoliação, pegava, tinha um creme esfoliante com microesferas, né? Aí pegava e lavava as costas dele, fazia aquela esfoliação nas costas dele e tal. E, enfim, um creme que eu tinha muito bom, fazer esfoliação no pé. E aí eu pegava e passava, né, nas costas dele, no pé dele, enfim, né? E, enfim, entendeu? Eu falei, pronto, vou fazer as pazes. A mamãe falou, tava nervosa, pronto, passou. Entendeu? Passou, chuva passou, a vida é assim, a vida passou. Sabe? Porque se você trabalha num lugar, tem dia que o seu patrão tá nervoso, aí ele chega, fala, ai meu Deus, cadê aquele relatório? Ai! Então, porque às vezes o patrão, sabe, não namorou com a esposa. Não namorou, hoje minha mulher não deu pra mim. Aí ele já chega lá no escritório nervoso. Ah! Sabe, a gente fala assim, tem que separar o profissional do pessoal. Tem, eu concordo, tem. Mas a gente não é perfeito, né? A gente não é perfeito, ninguém é perfeito, ninguém. Então o funcionário também, tem dia que ele chega lá no serviço e ele fala assim, eu briguei com a minha mulher, sabe? Meu irmão morreu, meu cachorro, sei lá. Então, o funcionário também tem dia que tá meio, né, de ovo virado. Então, a gente tem que separar o profissional do pessoal. Chegou aqui na empresa, tem que ser profissional. Mas a gente não é perfeito, né? A gente não é perfeito. Então, de vez em quando, você, né, deixa pra lá, né? De vez em quando, não é todo dia, mas de vez em quando você deixa pra lá, né? Esporadicamente, né? Eventualmente, então, porque não tem perfeição, não tem. Então, é isso daí. Então, vamos lá. Então, meu bem, é assim, para que você consiga namorar com a mãe dos seus filhos toda semana, 2, 3 vezes por semana, toda semana, tá? É necessário que você perdoe a sua esposa. Porque ao longo desse casamento aí, você divide o teto com essa mulher há quanto tempo? Mais de 10 anos que a gente divide esse colchão podre aí. Que tá podre mesmo. Você não tem vergonha, não compra um colchão novo. Então, aí você já divide o colchão com essa mulher aí há quanto tempo? Tem mais de 10 anos. Mais ou menos, né? Um pouco mais, um pouco menos, enfim. Então, ao longo desse tempo, vocês dividindo o teto, ela falou muita merda pra você. Palavras, frases, ela falou muita bosta pra você. E aí, para que você continue dividindo a cama com ela, a única solução é você relevar e tolerar, deixar pra lá. Paulo já dizia, né? O apóstolo Paulo já dizia, suportando-vos, tolerando-vos. É fácil? Não. Não é fácil. Se fosse fácil, todo mundo faria. O sucesso exige mais. Você vê alguém fazendo? Não tem ninguém fazendo. Então, na Bíblia fala, no final dos tempos, o amor de muitos se esfriaria. Seria filhos contra pais, irmãos contra irmãos. Então, e assim caminhou a humanidade. Então, meu bem, diante de lutas, diante de glória, não tem vida perfeita. Então, você ter uma visão macro, sabe? Hoje a minha esposa me tratou mal, mas ela não me trata mal todo dia. Às vezes tratou mal você só de manhã, mas de tarde ela já tá mais calma. Ela já melhorou. Então, não tem ser humano perfeito. Não tem mulher perfeita. A mulher do meu vizinho, ela é calminha todo dia. Mentira, não é. Não é. Aquilo ali, você vê, da porta pra fora, quando ela abre a porta, ela coloca ali uma máscara pra manter as aparências. Né? Porque roupa suja a gente lava em casa. Eu vou lavar minha roupa na minha casa. E assim vai. Enfim, então... Sabe? É assim que funciona, porque ninguém tem nada a ver com a minha vida. O que eu ganho, o que eu perco, ninguém precisa saber. Sabe? Então não tem que ninguém se intrometer na vida de ninguém. Cada um cuida da sua vida, né? Então, você pensa, a vida do outro lá é perfeita. Não é, gente, não é. Você quer comparar o seu bastidor, a sua vida aqui, ó, com o palco daquela pessoa. O palco daquela pessoa da porta pra fora. O pessoal sai pra ir trabalhar, fala, bom dia, vizinho, olha lá a vida dele como é perfeita, olha lá, tá de terno, gravata. O que isso quer dizer? Sabe? Então, uma coisa tem nada a ver com a outra.
Às vezes o cara, ele faz hora extra, ele faz serão. Aí ele trabalha na empresa, olha, eu tenho que sair às 5, mas eu vou trabalhar até às 9. Aí você já fala mal, olha lá, deve estar traindo a esposa, com certeza, deve estar pegando a secretária, com certeza. Com certeza não. Tá trabalhando. Olha lá, tá com um carro zero lá, comprou lá um Chevrolet sei lá o que aí. O Onix ou Chevrolet. Ah, roubou. Roubou? Como é que rouba? Vou chegar lá na concessionária da Chevrolet, vou pegar e vou sair correndo. Como é que rouba? Eu não sei como é que... Eu fico imaginando a cena, eu chegando lá na Vigorito, lá em Guarulhos, né? Na concessionária da Chevrolet lá no Guarulhos, na Vigorito. Eu cheguei lá, vou pegar o carro e sair correndo. Ai, gente, é cada ideia, o povo fala cada merda. Eu já trabalhei, já fiz serão, já fiz hora extra, já trabalhei e eu não fiz nada de errado, eu não me deitei com ninguém, não. Todo mundo que faz hora extra tá deitando com alguém, você tá doido? Sabe? Então é bem por aí. Então, meu bem, é assim que é a minha humanidade, sabe? Então é assim, para que você consiga, você quer, sim ou não? Você quer namorar com a mãe dos seus filhos, com a avó dos seus netos? Toda semana? Mais sexo no seu casamento? 2, 3 vezes por semana, toda semana? Você quer? Você quer? Eu quero sexo, meu Deus, você quer? Então, meu bem, é assim. Finge que não escutou. Se faz de cego e surdo. Eu já falei isso em outros vídeos. Tem que ser Mr. Magoo. Magoo. Conhece o desenho? Mr. Magoo? Se vira aí pra ver no YouTube. Tem que ser Mr. Magoo. Você tinha que ter visto essas drogas aí, era antes de casar. Sabe? Eu escolhi esperar, vou ficar na minha santidade. Mas não, né? Aquele desespero, meu Deus, vamos mudar logo. Então, aí correu transar, correu engravidar, botou a carroça à frente dos boi. Então, meu bem, assim, sabe? Você continuar casado com a mãe dos seus filhos e conseguir transar com ela toda semana, você vai ter que esquecer, faz uma faxina na sua cabeça, arquivo morto, sabe? Vou lá, joga, cadê o arquivo morto? A gaveta, o arquivo tá tão morto que nem acho. Então pega essas coisas aí, essas ocorrências e joga lá na gaveta do arquivo morto. Fala, mas cadê o arquivo morto? Pois é, tá tão morto que eu não sei nem onde tá. Então, aí você vai ter que ver onde que ele tá, ele tá ali. Então, pega essas ocorrências aí, que acontecem entre você e sua mulher, e joga lá na gaveta lá do arquivo morto e abandona lá, e some, esquece. Para de pensar nisso. Entendeu? Esconde em algum lugar, no sótão, no porão, no telhado, dentro do telhado, no forro. E é a única solução. Sabe? Porque você vai ficar aí magoado com a sua esposa e aí não vai fazer amor com ela, não vai namorar com ela. Porque você fica lembrando, porque ela falou isso, ela falou aquilo, ela falou. Ela fala mesmo. A pessoa não tem amor a Deus, não é temente a Deus. Esperar o que de uma pessoa dessa? Esperar o que de uma mulher dessa? Uma mulher que chega na tua cara, pô, ela é a mãe dos teus filhos, tá todo dia com você na cama, sabe? A mulher chega na tua cara e fala assim, ó, se você me trair, eu vou te trair também. Se você deitar com outro, eu vou deitar com outro também. Esperar o que de droga dessa? Aí, você errou, você deitou aí com alguma meretriz aí na rua, na noite. Você errou. Que é perigoso pegar uma doença, perigoso... Eu tô vendo algo muito maior. Perigoso doenças, perigoso até um assalto. Então, perigoso até a pessoa colocar uma droga na sua bebida, no seu copo, e te levar ao rim. Tráfico de órgãos. Então, acontece. Coloca a droga no seu copo aí, na sua água, e te rouba teu dinheiro, rouba teu carro, rouba, sei lá. Acontece assim, ó. Enfim, então eu tô vendo algo muito maior do que apenas 2 corpos. Tô vendo algo muito maior, muito além.
Aí você já fez essa cagada, sabe? De ir lá e deitar com uma doida na rua. Eu, você, vem cá, tira a roupa aí. Mas a pessoa tá passando na rua e você, eu tira a roupa aí. Você sei o que tem na cabeça, né? Não tem nada, titica de galinha. Aí a sua mulher, a mãe dos seus filhos, pagou mal com mal. Foi lá e deitou com outro homem. Esperar o quê de uma desgraça dessa? Aí você chega pra mãe dos seus filhos, a tua esposa, tua mulher, a avó dos seus netos, chega e fala, filha, vem cá. Você me traiu, você deitou com outro homem? É. Mas por que você fez isso? Ah, porque você me traiu, você não deitou com outra? Esperar o quê de uma mulher dessa? Que não tem temor a Deus. Porque, ó, é o seguinte. Ó, ela vai ser um pouco machista. Não. Raciocina comigo. Você, homem, você deita com uma mulher aí, você coloca a camisinha, você deita com uma mulher aí, você paga, deita com a mulher aí, enfim. Às vezes até na hora de ejacular o cara tira fora e faz fora, às vezes até com camisinha. Enfim, né? Aí, agora, a mulher, é perigoso eu pegar uma doença. Mesmo o homem colocando camisinha, eu estou desprotegida. Eu sei que existe camisinha de mulher que eu coloco dentro de mim. Eu sei, mas... enfim. Então, e outra coisa, quem fica grávida sou eu. Pode acontecer uma gravidez. Sabe? Pode acontecer do cara bater em mim. E eu não tenho como me defender. Pode acontecer do cara me estuprar. Tá lá na cama comigo ali, a força física dele, né? Ele tá ali transando comigo, pode ser que de repente ele pegue, sem eu ver, ele tira a camisinha e ejacula dentro de mim. A força física dele, ele me vira de lado ali, me vira de bruço. Né? Então, peguei um cara na rua aí, um doido, você vem cá, vamos transar contra ele, meu marido, vamos me vingar dele. Aí o cara... é uma vagabunda. Então, aí pode acontecer coisas ali na cama, no motel. Entendeu? Ele pegar, me puxar pelos cabelos, me agarrar pelos cabelos, me vira de costas, aí me vira de quatro, me dá os tapas. Pode me engravidar, pode me passar uma doença, pode me machucar, vou ficar com o corpo machucado, apanhei. Então você vê que a mulher não pensa. Não, maridos, eu escuto um monte de pastor aí, os pastor canalha. Marido, escuta a sua esposa. Escuta a sua esposa, escuta que você vai, Na maioria das vezes, quando o cara escuta a esposa, às vezes eu escuto algum pastor aí, né, desviado, só pode estar desviado. Falando assim, marido, tá vendo? Escuta a sua esposa. Escuta que você vai, Porque aí a esposa fala assim, não, mas eu deitei com outro homem porque meu marido deitou com outra mulher. Fia, mas quem é esse cara que você se deitou? Eu conheço o cara, mas não interessa se conhece ou não. Porque na hora ali da cama, que você tá no motel ali, entendeu? Coisas podem acontecer, o cara de repente pode surtar. Uma vagabunda tá aqui traindo o marido, você acha que eu vou respeitar ela? Porque os homens são uma classe muito unidas. Um homem perdoa outro homem. Eu deitei com a sua mulher aí, mas, sua mulher também é uma vagabunda, se ofereceu pra mim. Então o cara perdoa o outro, mas não perdoa a esposa. Meu bem, me perdoe, não. Você perdoou o cara lá? Não interessa, você que se ofereceu pra ele. É homem assim mesmo, ele mete mesmo. Entendeu? Não pode ver um buraco que tá entrando. Não tá certo, né? Ele perdoar o outro homem, né? Um homem perdoar outro homem, não tá certo isso. Não tá certo. Né? Então perdoe a sua esposa, não tá certo perdoar outro cara, né? Principalmente se conhece outro cara. Principalmente se conhece. A gente se conhece assim, colega, sei lá. Não tá certo perdoar, né? Mas enfim, você perdoa o cara, não perdoa a esposa. Então se você perdoar o cara, perdoa a esposa também, perdoa logo os dois.
Agora, se você não conhece o cara, sei lá que é, tá passando na rua aí, sei lá. Como é que você vai querer que o outro seja fiel a você? Entendeu? Mas é homem igual eu. Mas filho, o cara quer ver a rola entrando, o cara quer, entendeu? Afogar o ganso. Você coloca no lugar dele, se aparecer sua mulher lá e falar assim, me pega, você ia falar não? Se você for um homem de Deus, você vai falar não. Agora, se você também não é temente a Deus, você vai fazer pecado. Então, quer dizer, sabe, eu vou te falar, os casamentos hoje em dia, porque uma mulher que fala assim, meu marido me traiu, aí tá, você deitou com outro, deitei, mas quem é esse cara? E se ali na cama tivesse acontecido uma desgraça, uma gravidez? É a mulher que fica, é a mulher que sofre, é a gente que fica grávida, é a gente que pega doença, é a gente que apanha e fica toda machucada, a gente que não consegue se defender, é a gente que engravida. Então, o cara ele sai na rua, ele transa, ele não fica grávido. Eu transei aí, ele não fica grávido, entendeu? Ele vai lá no Maranhão, pega uma menina, depois ele volta pro Paraná, eu moro no Paraná, ele volta pro Paraná e lava as mãos, lavou tá limpo, ele lava as mãos, Pilatos, porque ele não fica grávido, né? Homem não engravida, não fica grávido. Então, agora a mulher, eu vou deitar com um cara aí, eita, e aí? 9 meses você vê o resultado. É você que vai ficar com aquela criança nos braços, com aquela criança na sua barriga. Você que vai ficar com aquela criança. É a sua vida aqui, ó. Não, sabe? E as doenças na sua vagina? E o seu corpo? É você. A mulher é a que se ferra. Então, quer dizer, se a sua esposa já tem esse tipo de... A sua esposa já deitou com outro cara... Ou sua esposa fala pra você, se aprontar, eu vou aprontar também. Enfim, mas vem cá. Só você individual. Quer dizer... o marido pecou, vou pecar também. Mas o que tem a ver uma coisa com a outra? Então quer dizer que todo mundo dá tiro, eu vou dar tiro também. Não, eu dar tiro não. Mas qual que é a diferença? Aí depois fala assim, eu vou fazer um aborto. Tá, vai fazer um aborto por quê? Não, porque eu traí meu marido. Por que você traiu seu marido? Não, porque meu marido me traiu. Eu também acho que tem que tirar essa criança, né? Mas você entende como pode até não ter a gravidez? Ai. E aí você vai passar por um aborto, aquela situação que é clandestino, vai em alguma clínica aí, vai perfurar seu intestino, sua bexiga, porque os caras fazem cagada. Vixe, você vai ficar toda fodida, você vai só piorar a situação, porque vai te furar por dentro. Porque o negócio é mal feito, os caras por aí faz tudo errado, faz mal feito. Aí vem a sua vida só piorou. Então não pensa em nada, não mede as consequências, não tem uma régua pra medir. Não pensa em nada, não mede nada, não pensa. Então esperar o que de uma mulher dessa, gente? Esperar o que num casamento desse? Tá vendo? Quando eu falo, tem que se ajoelhar e orar a Deus, tem que ler a Bíblia. Vamos obedecer a Deus, não ao pastor da igreja, a Deus. Você vai pela cabeça, não, eu vou obedecer a minha esposa. Caramba, na Bíblia fala que o homem que é o cabeça e a mulher tem que se sujeitar ao marido, deixando o homem ser o homem. Então o homem não tem que escutar a mulher, o homem tem que ter a responsabilidade e escutar a Deus. Veja só, Abraão, ele foi escutar a esposa dele, Sara, aí deitou com a empregada lá, com a Agar, e nasceu Ismael. E tá até hoje essa briga aí entre árabes e judeus. Aí Deus tem que resolver a cagada que os outros faz. Falou assim, espera que vai vir o filho da promessa, Isaac, quando você tiver 100 anos de idade, calma. Não, eu vou dar uma ajudazinha pra Deus, aí eu vou fazer pela minha cabeça, eu não vou obedecer a Deus não. Aí você só se prejudica. Pensa como é que ficou a situação. Abraão teve que mandar embora Agar e Ismael. Vai embora, no deserto, no meio do nada. Aí Agar era egípcia. Deus deve ter preparado lá um marido pra ela.
Glória a Deus, né? Você vê, Deus tem que consertar a cagada que os outros faz. Mas já tava tudo nos planos de Deus. Pode ser. Eu sei que até hoje as pessoas brigam por causa disso daí. Filho de Abraão, também sou filho de Abraão. Descontável. Até hoje as pessoas têm essa mágoa. O marido tem mágoa da esposa, a esposa tem mágoa do marido. Vamos pegar isso tudo e jogar no arquivo morto? E dar minha mão? Pra poder dormir, acordar com paz mental? E vamos fazer amor, vamos tirar roupa, vamos namorar? Não, fica fazendo ciúmes, não namora, fica quantos dias sem transar? Aí morreu e não transou, quer transar se morrer. Eu vou sexo todo dia, venda todo santo dia, transar todo santo dia. Fazer 6 em 7 todo dia. Canal no YouTube Motive Sua Vida Pessoal, fazer lançamento todo dia. Inscreva-se no meu canal, ative o sininho de notificações. YouTube Motive Sua Vida Pessoal.